Aqui é Gi Ferreira trazendo muito mais informações para você. Aliás, você merece. Fique aqui com a gente e tenha as informações na palma da sua mão. Compartilhe esse vídeo. Fala pra galera! Então, continuando a leitura do livro, O Diário de um Banana. Espero que vocês estejam adorando. Então, vamos lá! Sábado. Tinha que contar pro Howley que a gente ia vender a casa, mas não queria que acontecesse outra vez o que tinha rolado antes. Tive uma ideia de como lidar com a situação. Tem um livro do Orestes Ornitorrinco sobre esse assunto, e achei que seria a forma perfeita de fazer o Howley se acostumar com o fato de que eu vou me mudar. Então levei o livro até a casa dele hoje à tarde. Foi meio esquisito ler o livro pro Howley, mas pelo jeito, ele está acostumado a ouvir histórias, porque ficou bem à vontade. Acho que ele não captou a mensagem, e a história me deixou meio irritado. Era sobre o melhor amigo do Orestes, Ornitorrinco, que se chamava Pedro Pelicano, e os dois faziam tudo juntos. Mas aí um dia o Pedro Pelicano contou que ia se mudar, e o Orestes, Ornitorrinco, ficou triste. Até essa parte, a história estava ok. Então a mãe do Orestes falou que ele ia fazer novos amigos depois que o Pedro se mudasse e que, no fim, tudo daria certo. E claro, no fim, é exatamente isso que acontece. Na prática, o Orestes Ornitorrinco esquece o Pedro Pelicano, como se todos aqueles anos de amizade não significassem nada. E a gente nem fica sabendo o que acontece com o Pedro Pelicano ou se ele está feliz no bairro novo. Pensei em mandar uma carta enfurecida para quem escreveu esse lixo. Mas lógico, o Howley gostou da história e queria que eu lesse mais uma. Decidi que era melhor ir direto ao assunto e contar logo pro Howley o que estava rolando de verdade. E assim que fiz isso, me arrependi. Falei pro Howley não esquentar a cabeça, porque o negócio não estava fechado ainda. Mas nada do que eu falava fazia diferença. Precisei dizer que se ele continuasse fazendo drama, eu iria embora. O Howley prometeu que ia segurar a onda, e até conseguiu, mas só um pouco. Pode ter sido um erro contar isso pro Howley. Era melhor mandar um cartão postal depois de me mudar, o que facilitaria as coisas pros dois. Quarta-feira. Os proprietários da casa com piscina aceitaram nossa proposta. Então acho que a mudança vai rolar mesmo. A família que vai comprar a nossa casa fez uma inspeção no fim de semana e surgiram umas coisas que a gente vai ter que consertar antes de fechar o negócio. O problema mais sério era no teto, embaixo do box do banheiro da mamãe e do papai. Pelo jeito, o ralo entupido era sinal de um problema maior do que a gente esperava. As tábuas abaixo do piso do banheiro estavam podres e precisavam ser trocadas. É sorte nenhum acidente terrível ter acontecido, porque agora sim consigo pensar em coisas piores que o epóxi. Outra coisa que os compradores pediram foi pra gente se livrar da banheira de hidromassagem, porque eles têm filhos pequenos e aquela coisa é um risco à segurança das crianças. Estou 100% com eles nessa. Agora sei que vou mudar com certeza. Estou encarando a escola de um jeito totalmente diferente. Como as aulas estão acabando, perguntei para a mamãe se poderia faltar o resto do ano. A mamãe disse que se eu não for para a escola, ela e o papai podem acabar presos. Pensei se valeria a pena, mas decidi só aguentar firme por mais alguns dias. Percebi que não vou mais estudar com esse pessoal ano que vem. Então criei coragem para finalmente dizer para Beck Anton que gostava dela. Daí na aula de biologia, contei para Beck que era afim dela desde o quinto ano. Só que ela foi direto falar com a professora, e 5 minutos depois, eu tinha um novo parceiro. Estou pensando seriamente na opção prisão para os meus pais, porque não sei como sobreviver ao resto do ano junto com Kelson Garrett. Esse não é o meu maior problema. Desde que contei para o Howley que a nossa mudança vai rolar mesmo, ele está surtado. Apesar de ter prometido não ficar todo chorão, qualquer coisinha é motivo para ele abrir o berreiro. E mesmo quando consegue segurar a onda, fica dizendo umas coisas que fazem me sentir culpado pela mudança. Hoje, no caminho para casa,
precisamos andar pela grama, porque uma parte da calçada tinha acabado de ser cimentada. Isso deu ao Howley uma ideia. Ele falou que devíamos escrever nossos nomes no cimento com graveto e acrescentar melhores amigos embaixo. Fiquei meio desconfortável com a ideia de escrever uma coisa assim tão definitiva, principalmente porque não sabia como as coisas seriam no bairro novo. Só que não quis falar isso pro Howley, porque viria mais choradeira pela frente. Então escrevi uma nota com graveto, para ter alguma área de manobra, só para garantir. Sábado. As aulas acabaram na semana passada. E enquanto todo mundo está curtindo as férias, a gente está aqui encaixotando. A mamãe montou um cronograma num fichário para todo mundo da família. E cada um ficou responsável por encaixotar as próprias coisas. Será apertado, mas acho que vai estar tudo pronto quando o caminhão de mudança chegar, no fim de semana que vem. Quem está demorando mais é o papai. Ele não quer que nenhuma das miniaturas da Guerra Civil quebre. Então está usando um rolo inteiro de plástico bolha para cada uma. A mamãe esperava que os vizinhos dessem uma festa de despedida para nós. Mas depois das obras do mês passado, não somos mais tão populares por aqui. Então ela resolveu fazer uma festa por conta própria. A festa foi hoje à noite. Mandamos convites para quase todo mundo da rua e montamos as coisas no quintal. Roderick estava empolgado, porque além de deixarem a banda dele tocar, a mamãe e o papai iam pagar por isso. A gente ainda estava arrumando as coisas, quando os primeiros convidados chegaram. Não sabia se deveria convidar o Howley para a festa, porque estava com medo de outros de seus surtos. Mas, na verdade, fiquei bem feliz quando ele chegou. Os pais dele pareciam felizes também. Acho que estavam contentes com a mudança. Howley disse que tinha um presente para mim. Uma colagem gigante, com um monte de fotos que tiramos ao longo dos anos. E não vou mentir, fiquei até um pouco emocionado. Fiquei meio aliviado, depois de ver o presente do Howley. Pela maneira como ele vinha agindo, eu não ficaria surpreso se me desse um dedo ou alguma coisa do tipo. Howley falou que eu podia pendurar a colagem no meu novo quarto, para me lembrar de como nos divertimos juntos durante anos. E não sei se tinha muito pólen no ar hoje ou o quê, mas acho que nesse momento entrou alguma coisa no meu olho. O clima estava ficando meio meloso demais, então ainda bem que as outras pessoas não demoraram para chegar na festa. A coisa animou bem rápido. A banda do Roderick começou a tocar no deck, e a música atraiu um monte de adolescentes que estavam numa festa de formatura ali perto. Depois a rua toda estava na festa ao mesmo tempo, e aí virou uma loucura. Nossa festa estava quente, mas foi fichinha perto da festa do Manny. E a dele ainda estava bombando quando a gente foi dormir. Domingo. Devo admitir que ontem à noite foi muito divertido, mas estou meio triste porque quando as coisas começaram a ficar legais por aqui, a gente vai embora. Fui o primeiro a acordar hoje. E ao olhar pela janela, percebi que seria um longo dia de faxina. Queria que ainda tivéssemos aquela caçamba, porque isso facilitaria muito. Enquanto olhava a parte da frente de casa, dois caminhões de mudança enormes estacionaram. Fiquei meio confuso, porque ainda faltava uma semana para a mudança. Uns caras desceram dos caminhões, e um deles veio até a nossa porta. Então eu desci para atender. O cara falou que a equipe dele estava pronta para colocar as coisas nos caminhões e precisavam entrar na casa. Nesse momento, a mamãe desceu do quarto e foi até a porta da frente. Ela avisou o cara que ele estava adiantado e que a mudança só seria no domingo que vem. Mas aí ele pegou o contrato e mostrou a data de hoje como o dia da mudança e a assinatura dela logo embaixo. A mamãe explicou que tinha cometido um erro e que ainda não estávamos prontos. Só que o cara falou que o depósito não era reembolsável e que se a gente não se mudasse hoje, ia perder a grana que já tinha sido paga. Então a mamãe entrou em pânico. Ela acordou todo mundo e mandou a gente encaixotar. Os caras da mudança disseram que tudo devia estar nos caminhões em 2 horas. Então tivemos que acelerar. Até então, estava todo mundo tomando muito cuidado para não estragar nada. Mas agora, a gente não tinha tempo para isso. Os caras da empresa de mudança
Não estavam nem aí se algo quebrasse. Por isso acho que não foi uma boa. Pedi para eles encaixotarem as louças. A mamãe pediu para eles se concentrarem nos móveis em vez disso. E eles desceram para o porão, para começar de lá. Então alguém tocou a campainha. Era o cara que ia retirar a banheira de hidromassagem. E o guindaste dele estava estacionado em frente de casa. Com tudo que já estava acontecendo, isso pareceu bem fora de hora. O cara do guindaste explicou que não tinha como levar o caminhão até o quintal, sem passar por cima do canteiro da vizinha. Então a ideia era estacionar bem em frente de casa e trazer a banheira por cima. Para mim, isso parecia uma maluquice, mas imaginei que ele meio que sabia o que estava fazendo. Mostrei para o cara onde estava a banheira e ele prendeu umas cintas nela. Depois um gancho gigante e sou o trambolho do deck. Quando ele tentou dar ré no caminhão, não conseguiu, porque os caras da mudança tinham empilhado os móveis no quintal. Então a banheira ficou pendurada bem em cima do telhado. Como se a situação já não estivesse estressante o suficiente, o Raul apareceu do nada no meu quintal. Só que eu não tinha tempo para lidar com o Howley, porque apareceu um novo problema. Um cara da rua Whirley parou na frente de casa e começou a pegar todos os móveis que o pessoal da mudança largou na calçada. Foi quando lembrei que era domingo, o dia que todo mundo deixa o lixo na rua. Tentei fazer uns gestos para o cara não levar aquilo, mas o operador do guindaste achou que era um sinal de ok para dar ré, e foi isso que ele fez. E esse foi o fim do nosso sofá. O guindaste parou, mas a banheira não. Ela começou a balançar em círculos em cima da casa e acertou a chaminé. Os tijolos começaram a cair do telhado e por pouco não acertaram os meus pais, que tinham saído para ver que bagunça era aquela. Depois disso, achei que o pior já tinha passado, porque não consegui imaginar o que mais poderia acontecer. Só que aconteceu. As vespas devem ter feito um ninho na nossa chaminé, o que explicava como elas conseguiam entrar em casa. E agora elas estavam à solta e em busca de vingança. A gente correu para dentro de casa, mas o operador do guindaste não conseguiu fugir a tempo. As vespas voaram para a cabine dele e ele acabou chutando a alavanca que soltava a banheira e ela arrombou o telhado. Nesse momento, sendo bem sincero, fiquei aliviado, porque aí sim tive certeza de que as coisas não tinham como piorar. Quinta-feira. Só uma coisa boa aconteceu no fim de semana, e foi o fato de o Roderick sair vivo daquela confusão. A banheira caiu bem no meio do quarto dele, então a gente pensou que ele tivesse sido esmagado. Mas quando os caras da mudança retiraram a cama do Roderick do porão, ele acabou indo junto. Todo o resto são notícias ruins. O pessoal que ia comprar nossa casa desistiu. Então não ia dar para comprar a nova. Mas acho que vamos continuar encalhados aqui por um bom tempo. Na real, não sei se estou pronto para uma mudança. Fazer um melhor amigo daria uma canseira danada. E além do mais, tem um monte de coisas que preciso ensinar o Howley antes de ir. Deve ter uma lição para ser aprendida com toda essa experiência. Como fique contente com o que tem. Ou, não existe lugar como a nossa casa. Ou algo assim. Mas esse é o tipo de coisa brega que as pessoas colocam no final dos livros para as criancinhas. A lição que eu estou tirando de tudo isso é: se puder, tente não se atrasar para o enterro de uma velhinha. Porque pode acreditar, ela vai fazer você pagar caro por isso. Puxa, acabou. Mas esse banana só apronta mesmo. Mas e aí, você gostou? Quer que eu leia outro livro dele? Deixa aí nos comentários. Valeu pela sua participação. Fique com Deus e até o próximo vídeo.